coração. Por quê, meus amores? Porque a gente tá com curso de eletrônica básica maravilhoso. Olha só, curso de eletrônica básica, meus amores. Se você não perdia, com uma linguagem muito rápida e fácil de você compreender. Precinho é isso aqui, exatamente, curso com certificado, e aula online, você faz aonde você estiver. Se eu fosse você, não perdia não. E vem com a gente, vem! Ele perguntar como foi que venceu. Foi a mão de Deus, foi a mão de Deus. Olá, vidinhas, olá, amores, olá, amores. Tudo bonzinho, vida com vocês? Espero que sim. Graças a Deus, fofinho, estou ótima. Aê, que legal. Mais um vídeo começando! Mais um dia com vocês. Gratidão de Deus, gratidão a todos que estão comigo, muito obrigada. Meus amores, mais um vídeo começando. Olha só, vou falar pra vocês. Essa caixa aqui, meus amores, chegou e a gente tem que ver ela. Bora ver o que tá acontecendo com ela. Caixona grande, caixona com alto de 18. Vira o link do curso de eletrônica básica, se você não perdeu, porque pode sumir. Bora lá, curso de eletrônica básica. Bora fazer. É isso aí. Descendo, dando like, sua inscrição, seu compartilhamento, né? Que é importante, meus amores, ajuda o canal. Olha o mundo aí, ó. É maravilha. Ajuda o canal muito a fazer mais vídeos e tal, com cada like, cada compartilhamento. E coloca aí nos comentários se tem alguém de Manaus. Tem gente de Manaus aí? Tem alguém de Manaus aí? Então é isso aí, meus amores, meus amores. Vem comigo, bora ver o que tá acontecendo com essa caixinha aqui. Bora nós. Olha só. Agora que tá, que eu tenho que colocar ela pra dentro. Mas consegue? Consegue. Bora lá. Bora, nós conseguimos, né? Ó, corajosa. E bora nós. Agora bora ver o que tá acontecendo com ela. Cadê você? O Goku tá filmando, não sei nem pra onde que tá a câmera. Bora nós, vem! Amores, então eu vou ligar ela aqui pra ver se ela tá ligando, o que tá acontecendo com ela, tá bom? Primeiro eu vou ligar ela aqui, ó. A ligação dela é aqui atrás. Olha lá, ó. A ligação dela é aqui atrás. Então vamos ligar aqui ela no som aqui, ó. Testei ele aqui, né? E o problema dessa caixa é que tá fazendo esse barulho aí, tá bom? Então já abri aqui, vim testando, né? E o problema é esse barulho que tá acontecendo, né? Então o que acontece? A gente vai ter que abrir esse alto-falante pra ver o que tá acontecendo com ele, pra ele tá fazendo barulho, né? Até de princípio eu achei que era porque a tela tava batendo na caixa, mas não, é ele mesmo. Vocês viram que é só ele, né? Então a gente vai descobrir por que tá fazendo esse barulho na caixa. Alto-falante, né? Bora lá trabalhar. Vamos pra bancada abrir ele? Bora lá. Olha, meus amores, primeiramente o quê? Que eu não achei nada descolado nele aqui, ó. Tá perfeito, tá todo coladinho dentro, né? Aí então, não achei nada quebrado nele pra ter esse motivo desse barulho. Então, só tem como a gente descobrir, meus amores, a gente abrindo ele, né? Porque aqui, ó, não tem nada que possa estar fazendo esse barulho, né? Então a gente vai abrir aqui para ver se lá dentro sim tem alguma coisa, né? Que a gente possa ver que tá fazendo isso aí, né? Aquele barulho desconfortável. Tá funcionando, tá? Mas tá com aquele barulho. Enquanto isso, meus amores, eu tô abrindo aqui com cuidado, que é para aproveitar esse cone aqui. Vocês vão comentando se tem alguém aí de Manaus ou de que cidade que você tá falando aí, tá? Assiste Rose Costa aí de que cidade, tá bom? E olha que unhas que eu estou hoje vermelha, meus amores. Beijo, minha irmã Gui, que pintou minhas unhas de vermelho. Ai, Rose, você, guria. Olha lá. Então, tirando aqui ele com cuidado. Sem rasgar o fone lá do outro lado. Tiramos aqui, né? E agora vamos ver o motivo, meus amores,
desse barulhão que tá fazendo. Qual será o motivo dela fazer esse barulho, né? Vou ter que ver aqui, porque aqui também, ó. Eu já não vi aqui, ó. Meus amores, olha só, deixa eu falar pra vocês. Aqui, ó, você olha assim, você não vê nada, né? Aparentemente parece que tá tudo colado, beleza, ó. Olha lá, só que aqui, ó, tá coladinho, mas, ó, aqui, ó, aqui essa partezinha tá descolada, mas não dá nem pra ver, tá vendo? Não dá pra ver, ó, parece que tá coladinho. Só dá mesmo se você fizer assim com o dedo, ó. Então, essa partezinha aqui, ó, que tá fazendo barulho, que tá descolado, ó. Ó, essa partezinha descolada que tá fazendo barulho, tá? Então, é o seguinte, vamos colar, né, e ver se sumiu o barulho, porque tem que ser isso, porque não tem mais nenhuma outra coisa aqui nesse alto-falante. Tá perfeito, tirando isso aqui tá perfeito, tá? Então, é o seguinte, vou comprar cola, vamos lá comigo comprar cola. Eu não tenho cola aqui, meus amores. E tá chovendo, tá chovendo, tá. Mas bora pegar essa cola lá pra nós colar e já fazer o teste. Esperar secar um pouquinho, né, hoje? Tem que esperar secar pra fazer o teste, tá? Bora lá? Meus amores, e agora como que eu vou pular aqui, ó? Bora ver se você consegue pular. Eu velei dentro da água, a cidade toda molhou, meus amores. Ai, ai. Fiz uma passada tão grande, mas não adiantou, não. Sei lá, tem que ficar assim na minha cara. Porque senão... Ai, não sei nem se eu tô com a mão no microfone. Tudo parado, meus amores. Sábadozão, tudo fechado já. E nós abertos, nós trabalhando. Graças a Deus. Aqui o menino onde vende a cola também tá aberto, tá trabalhando. Ai. Eita, cheio de água. Molhei minha sandália novinha. Oh, molhei. Ganhei presente da minha irmã essa sandália, meus amores. E ela molhou. Ai, Rose, foi. Olha, bonitinha ela. Olha que lindinha. Ai, não sei se mostrou não. Ai, lindinha ela, né? Ganhei ela, amei. Então bora cá. Estamos chegando aqui, meus amores, veja. Ó a água aí, com toda a força da água aí, ó. Ui. Aí. Cheguei, neguinho. E aí? Chegamos no neguinho aqui, gente, ó. Neguinho vende cola aí. Vamos comprar cola aqui, olha o Dite. Olha lá, meus amores, a colinha aqui. Agora vamos embora. A chuva já até passou mais, ó. Ó, até passando já a chuvinha. Ele tava enchendo aqui a colinha para mim. Vamos embora trabalhar, graças a Deus. Obrigado. Vamos embora. Até passando a chuva, até meu sapatinho de luxo já tá secando. Ai, Rose. Minha sombrinha tocou na minha testa. Isso já doeu. Ai. Tá ventando. Volta aqui, bichinha danada. Cheguei! Vamos trabalhar. Tcharam, colinha chegada. Agora a gente vai colar aqui. Olha só, bastante cola. E já tinha aqui bastante cola, né? Olha lá. Mas vamos jogar mais, reforçar ela toda. Vamos jogar mais cola ainda nisso aí, né? Vamos colocar os calços pra não ficar... Como aquela parte ali tá sem descolou, vamos colocar calça nela pra não ficar torta, nem pra um lado nem pro outro. Pensa aí, né? Vamos colocar mais calça aí. Organizar eles pra ficar na medida. Até cortar isso aqui que tá muito exagerado. Isso aqui é só pra não deixar o alto-falante raspando. Ou mais pra um lado que pro outro. Olha lá, agora eu vou fazer essa cola aqui, Araldite. Araldite 10 minutos esse aqui. Fazer bastante que eu vou jogar nele todinho mesmo. Quer forçar ele todo, né?
misturar muito bem. Quanto mais você mistura, mais rápido ela seca, tá? Só que tem que ser rápido, misturar e colocar lá, porque 10 minutos ela tá dura já. Não é porque 10... Pera lá, mas vou virar pra mim aqui. Não é porque a cola tá, é Araldite, 10 minutos, que 10 minutos tá seco você pode usar, não. Não é assim, tá bom? Tem que esperar secar. O certo é esperar 24 horas, tá? O certo é isso, tá? Ainda mais alto-falante pesado, alto-falante potente. O certo é usar no outro dia, tá? A gente não recomenda usar no mesmo dia, não. Vai endurecer, mas ocorre risco, meus amores. Você usar, amolecer ela novamente. Como ela vai esquentar e a cola ainda não secou muito bem, ela pode amolecer, a bobina pode arriar lá pra dentro e estragar seu serviço. O certo é esperar 24 horas, que aí você tem certeza que ela tá bem sequinha, tá? E não vai correr o perigo. Tá, mexi bem já. Agora a gente vai jogar nessa parte dele toda, na verdade. Vamos jogar nela todinha. Não é só numa parte que tava sem cola, tava sem cola, não descolou não. Nele todo novamente, vamos jogar nele todinho aí, ó. Agora tem que virar ele, tá bom? Pra deixar secar. Aí quando tiver sequinho, a gente tira os calços e volta com ele pra gente fazer o teste. Prontinho, meus amores, já com ele sequinho aí, né? Tirei os calços já. Agora a gente vai colocar o protetor novamente, né? Olha lá, vou passar a colinha aqui nele, Araldite, e vamos colocar ela novamente aí, tá? Olha lá, então vamos colocar aí agora. Pronto, meus amores, agora vamos esperar secar, né, pra gente ir lá colocar na caixa e testar, tá? Vamos fechar aqui novamente, né, pra gente testar. Beleza, meus amores? Uhul! Sucesso! Vou abaixar aqui, ó. Vocês viram, meus amores, que aquele barulho feio que tava fazendo alto-falante não tá mais. Vou até sentar aqui agora, descansar um pouco, né? Ai, Rose, cansei. Então, meus amores, esse foi o vídeo. Peço sua curtida. Por quê? Porque é muito importante pro canal, meus amores. Tá? Com a curtida, com o compartilhamento. O vídeo chegar mil likes. Bora fazer 1000 likes. Todo mundo. Vamos uma campanha. 1000 likes. Porque tem vídeo meu que tem muitas visualizações, graças a Deus. Mas vocês esqueceram de deixar o like, meus amores. E muito agradeço de coração pra quem for deixar e pra quem for assistir, pra quem compartilhar, pra quem tá aqui. Que o Papai do Céu abençoe vocês grandemente, nós, né, grandemente. Beijo, meus amores, e o link do curso tá aí embaixo, tá bom? E coloque aí se você é de Manaus, da onde que você tá falando, tá bom, meus amores? Fiquem todos com Deus. Um beijo no seu coração, tchau, beijo!